Uma saudação para você, caro irmão, cara irmã, que está aqui na nossa TV Nazaré. Estamos começando mais um programa Questão de Fé, como você está percebendo, neste novo formato, onde nós iremos, a partir deste programa, começar a responder as perguntas que dizem respeito à nossa vida de fé. Esse formato do programa nasce de muitas experiências que nós vamos acompanhando ao longo das nossas palestras, conferências e até mesmo das nossas aulas, onde várias questões que são colocadas para nós e de grande importância fazem com que nós entendamos a necessidade de podermos partir realmente das dúvidas que cada um de nós temos como cristão no que diz respeito à fé, no que diz respeito à espiritualidade, no que diz respeito à vida de cada um de nós. Como nós estamos no tempo do Advento, nós celebramos a festa de Cristo, Rei do Universo, a conclusão do ano litúrgico. Agora nós iremos explicar, no que diz respeito a temas relacionados à fé, o que significa esse tempo do Advento para cada um de nós. Nós vamos percebendo que o ano litúrgico na vida da Igreja começa justamente com o tempo do Advento. O tempo litúrgico é dividido em três anos, A, B e C. Cada ano nós temos uma temática litúrgica diferente à causa do evangelista que guia todos os evangelhos dos domingos que nós celebramos, e a partir dali nós iniciamos próprio com o tempo do Advento. A partir daí, algumas perguntas surgem, por exemplo, no que diz respeito ao tempo do Advento. Para nós, por exemplo, catequistas, para você que é catequista, para você que é coordenador de grupo, para você que é membro de uma equipe de liturgia, de uma pastoral litúrgica na sua paróquia, com certeza pode se perguntar. Qual o sentido do tempo do Advento? Quando ele inicia exatamente e segue até quando? É a primeira pergunta, então, que se pode fazer no que diz respeito a esse tempo do Advento como tempo de preparação ao Natal do Senhor. Qual o sentido do Advento? Advento vem da palavra latina ad ventus, que significa aquele que vem, à espera daquele que está para chegar. E dessa forma, o tempo do Advento, ele é composto de quatro semanas, onde cada semana nós refletimos, então, temáticas que dizem respeito à vinda do Salvador, à vinda do Messias. Na liturgia, além das leituras que na maioria são compostas pelo Antigo Testamento com os profetas, Isaías, depois a figura de Maria, que irá aparecer justamente como aquela que é a protagonista da chegada do Salvador, ou seja, por ela, no seu seio, é que o Salvador, portanto, é gerado para que dessa forma ele possa vir ao mundo. Daí nós vamos vendo os textos do Antigo Testamento que nos falam da chegada de um Messias, que já era esperado no Antigo Testamento. Sobretudo o profeta Isaías, vocês irão acompanhar os textos do profeta Isaías, que fala justamente dessa chegada, da esperança de um novo Messias que irá chegar. Daí a pergunta, ou seja, qual o sentido do Advento? Antes de tudo, ele tem um sentido de preparação e de espera. Nós nos preparamos por quatro semanas para poder celebrar com intensidade a profundidade dessa festa, que é justamente a festa da encarnação do Verbo, da encarnação do Filho de Deus, que vem ao mundo para poder assumir a nossa humanidade. Outro sentido também que nós encontramos do tempo do Advento é justamente essa preparação. Nós esperamos o Messias que irá chegar no Natal, mas vocês irão perceber também na liturgia que dos quatro domingos que compõem o Advento, um deles é caracterizado por uma cor diferente. Qual é a cor do Advento? A cor do Advento é o roxo. O roxo na liturgia, ele é sinal de penitência, sinal de preparação, de resignação e assim por diante. Dali você vai perceber então que tanto o roxo aparece quando, por exemplo, você vai receber o sacramento da reconciliação, o padre, ele usa uma estola roxa, sempre sinal de penitência. Quando o padre vai celebrar uma missa em um velório, funeral, corpo presente, sempre também se celebra cor roxa para celebrar ou para rezar pelos defuntos.
Também nós encontramos a cor roxa quando vamos viver o tempo da quaresma, que também é composto de 4 semanas de preparação para a Páscoa do Senhor, e o roxo retorna também no tempo do Advento, essas 4 semanas que compõem essa preparação para a festa do Natal. O roxo é a característica, você vai perceber, talvez numa decoração sóbria, porque se pede nesse tempo litúrgico uma decoração sóbria, simples, para que dessa forma toda a solenidade possa se concentrar no Natal do Senhor e com tudo aquilo que nós temos à disposição. Daí nós vamos entendendo que se essa simplicidade, de que essa sobriedade caracteriza o tempo do Advento, então ele também, na cor roxa, é simbolizado como este tempo realmente de penitência, esse tempo de preparação. A partir daí, desses 4 domingos, um deles é caracterizado pela cor róseo. É uma cor que aparece 2 vezes ao ano. Aparece no 3º domingo da quaresma e no 3º domingo do advento. Por que aparece esta cor diferente daquela cor tradicional daquele período, no caso o roxo, tanto no tempo do advento como no tempo da quaresma? Justamente porque ele vai aparecer na quaresma pelo fato de que, apesar de estarmos nos preparando para a ressurreição de Jesus, para celebrar a ressurreição de Jesus, mas Jesus já ressuscitou. Jesus já está vivo no meio de nós. Na verdade, é uma memória que nós estamos fazendo de um evento que já aconteceu. Apesar dos textos litúrgicos que nós vamos acompanhando do Antigo e do Novo Testamento, que nos falam de ressurreição ou nos falam de um tempo que irá chegar, na verdade, ele já aconteceu e nós estamos fazendo memória dele. Por isso, aquele domingo que é chamado domingo no tempo da quaresma, domingo letário, ou seja, domingo da alegria, e domingo no advento, o 3º domingo é chamado do latim gaudete, que significa alegrar-se, ou seja, viver a alegria daquilo que nós iremos acompanhar, que nós iremos viver com o nascimento do Salvador. Esta cor caracteriza, portanto, que apesar dos textos falarem da chegada futura de alguém, porque irão ser extraídos do Antigo Testamento, com o profeta Isaías, profecias messiânicas que falam da chegada do Messias, da chegada do Salvador, mas ele já está vivo, ele já nasceu e já está entre nós. Daí nós vamos vendo, meus irmãos e irmãs, que nesse tempo então do advento, nós vivemos uma preparação e nós vivemos também um tempo no qual nós esperamos que Jesus venha no meio de nós, e ele já está no meio de nós. Uma outra pergunta, portanto, que pode vir é essa: quando o tempo do advento inicia exatamente e segue até quando? Então, exatamente, o tempo do advento, ele inicia com o 1º domingo do advento. Nós celebramos o tempo, a solenidade de Cristo, o Rei do Universo. O tempo comum, ele é composto por 33 domingos que são divididos em 3 anos, cada ano possui 33 domingos, cada ano é dividido por ano A, B e C, a causa justamente dos textos vários que nós vamos encontrando no Antigo e no Novo Testamento, e que quando você vai para a missa e escuta a primeira leitura, segunda leitura, Salmo e Evangelho, nesses 3 anos nós temos a possibilidade praticamente de ler quase toda a Bíblia. Você que, por exemplo, nós que vamos à missa ou todos os dias, ou vamos à missa todos os domingos, temos a oportunidade de escutar quase toda a Bíblia, de acompanhar toda a Bíblia liturgicamente dividido por esses 3 anos. Daí então, cada ano tem o seu ciclo litúrgico, que justamente inicia com o tempo do advento e se conclui com a solenidade de Cristo, Rei do Universo. Na semana passada nós então concluímos o ano C litúrgico e dessa forma nós então iniciamos um novo ano para a vida da Igreja com o 1º domingo do advento.
Esse primeiro domingo do Advento é justamente o início do Advento, é o tempo que nos prepara para o Natal do Senhor. Nós aqui temos dois tempos distintos. O Advento ainda não é o tempo do Natal. O Advento é o tempo próprio do Advento, tempo de preparação que é caracterizado pela cor roxa. E dessa forma, então, temos quatro semanas que compõem este tempo do Advento, que vão nos ajudar em toda a temática da salvação, a temática da vinda do Messias, a temática da vinda do Salvador, o sentido do Messias, o sentido da pessoa de Jesus, o sentido de nos prepararmos para este grande evento que nós tivemos e que, portanto, nós iremos memorizar, ou seja, nós iremos ter memória, nós iremos lembrar na memória justamente do Natal do Senhor. Daí nós vamos vendo que o tempo do Advento começa com o primeiro domingo do Advento, composto de quatro semanas, e se conclui justamente com a última semana do Advento, no dia que antecede a vigília de Natal. Vocês sabem muito bem, até pelo próprio fato de vocês terem já ido à Santa Missa e acompanharem esse momento na vida da Igreja, que nós, no Natal, vamos para a Missa da Noite, que é chamada Missa da Vigília do Natal. Existe a Missa do Natal, que é justamente o 25 de dezembro. O tempo do Advento justamente vai até o dia que antecede o 24 de dezembro. Poderíamos assim dizer de uma maneira precisa que ele vai até o dia 23 de dezembro, pelo próprio fato, né, de que nós vamos nos preparando até o dia 23, porque não só, como eu dizia para vocês, ele é composto de quatro domingos com as suas semanas. Então, além dos domingos, durante a semana, por exemplo, primeira semana do Advento, nós temos depois os dias da semana de segunda a sábado, onde teremos leituras próprias que caracterizam aquele tempo do Advento. Daí temos aproximadamente quase 30 dias para podermos, então, compor este tempo do Advento, esse tempo forte de preparação. Então, ele inicia com o domingo posterior à solenidade de Cristo, Rei do Universo. Vocês perceberam nas suas paróquias, nas celebrações da Santa Missa, da Missa Dominical, o caráter conclusivo do ano litúrgico. Esse ano, por exemplo, nós vivemos o ano da fé e concluímos justamente no final de semana passado com a solenidade de Cristo, Rei do Universo. O Papa Francisco concluiu em Roma, nós concluímos o ano da fé como arquidiocese, com uma celebração realizada na nossa Sé Catedral, e a partir daí também em cada paróquia os sacerdotes, párocos, então eles concluíram o ano da fé. Concluímos o ano da fé e concluímos também o ano litúrgico para a vida da Igreja. Nós iremos dar continuidade, então, ao nosso encontro nesse programa Questão de Fé, nesse novo formato que vocês estão percebendo, onde também você vai poder enviar as vossas perguntas para que dessa forma nós tenhamos essa oportunidade de poder conversar. Iremos dar continuidade com o tempo do Advento, então iremos voltar logo mais com o nosso programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé, nesse novo formato que vocês estão percebendo, onde agora nós iremos continuar fazendo as nossas perguntas. Você pode interagir conosco no nosso programa, enviando as suas perguntas para a produção do nosso programa Questão de Fé, aqui na Fundação Nazaré de Comunicação. E a partir de agora nós iremos responder as suas perguntas. Como dizia no primeiro bloco, esse formato nasceu justamente em base às experiências que nós vamos vendo por aí, de palestras e conferências, onde muitas perguntas interessantes surgem e que podem nos orientar no que diz respeito aonde nós devemos, de fato, ter ou insistir mais no que diz respeito ao conteúdo da nossa fé. Nós sabemos da doutrina bonita que temos e que nós vivemos e que vamos celebrando na liturgia, vamos acreditando e professando por meio da nossa fé. Mas é claro, essa doutrina, quando enraizada numa cultura, enraizada numa realidade, ela provoca questões. E a partir daí, essas questões vão sempre mais nos ajudando a entender a profundidade
da teologia, a profundidade da fé, para que o mistério que o Senhor nos revelou por meio de Jesus Cristo possa ser sempre mais recordado por cada um de nós. Falávamos do tempo do Advento e estamos falando como esse tempo do Advento ele se estrutura na primeira pergunta que sempre se faz no que diz respeito ao tempo do Advento, como é caracterizado esse tempo do Advento. Ele é caracterizado por um tempo de espera e de preparação. Depois, quando ele inicia justamente no domingo posterior à solenidade de Cristo, Rei do Universo, composto, portanto, de 4 semanas. Esse tempo do Advento é caracterizado por textos litúrgicos que nos preparam para a vinda de Jesus. Ele vai ser estruturado a partir dos profetas, sobretudo o profeta Isaías, que é o profeta considerado messiânico e que fala justamente das profecias que dizem respeito ao tempo novo que irá chegar, o Messias que irá chegar. E a partir daí também alguns personagens no tempo do Advento que irão sempre nos ajudar a entender como devemos nos preparar para o tempo do Advento. Falava para vocês que a curiosidade é essa, é composto de 4 domingos, com a cor roxa, tempo sempre, essa cor que caracteriza o tempo de preparação para o Natal do Senhor, para a Páscoa no tempo da Quaresma. Porém, são dois tempos que, como nós dizíamos, nos falam de uma realidade que já aconteceu. No tempo da Páscoa, nos preparamos para a Páscoa do Senhor, porém ele já está vivo e ressuscitado. No tempo do Advento, nos preparamos para o Natal, para a vinda de Jesus ao mundo, porém ele já nasceu e já está no meio de nós. Para caracterizar esta atmosfera de uma realidade que já iniciou, então no terceiro domingo, tanto da Quaresma como no Advento, nós temos uma quebra, poderíamos assim dizer, na cor litúrgica desses dois períodos, do roxo, e se caracteriza então a cor litúrgica com róseo, para simbolizar a alegria no tempo da Quaresma, de que o Senhor já está ressuscitado e vivo no meio de nós, e quando no Advento nós recordamos no terceiro domingo dele que o Senhor já está nascido e que ele já veio, apesar de nós acompanharmos sempre os verbos ao futuro. É uma outra característica também que você irá perceber no tempo do Advento. Ou seja, os verbos dos textos litúrgicos, tanto do Antigo Testamento como muitas vezes também do Novo Testamento, falam ao futuro, ou seja, justamente desse tempo que irá chegar e que caracteriza então a fé, o tempo do Advento. Nós sabemos então que o tempo do Advento é caracterizado também por uma atmosfera de preparação. O que nós devemos esperar do Advento? O que ele anuncia exatamente para nós? É claro que essas duas perguntas são perguntas teológicas, são perguntas litúrgicas. Se nós vamos acompanhando por aí, muitas pessoas nos perguntam a decoração do Natal, o sentido do presépio. Como é que nós podemos então ter ideia de quando de fato devemos iniciar a decoração do Natal, quando devemos iniciar a montagem do presépio? Existem várias tradições que nós podemos encontrar ao longo das várias realidades em que nós vamos nos encontrando. Ou seja, a decoração de Natal. A decoração de Natal é, vocês percebem nas lojas, nos comércios, que é feita já há muito, muito antes do tempo do Advento, poderíamos assim dizer. Já ali por volta do início de novembro, já se começa a ver os primeiros sinais da decoração de Natal. Porém, é do ponto de vista comercial. Ou seja, do ponto de vista comercial, é claro que se precisa, nas lojas, por exemplo, já dar esse sentido de Natal com a simbologia e as decorações que nós iremos acompanhar. Só que muitas pessoas confundem, até mesmo, quem sabe, muitos
de nós, católicos, cristãos, confundimos. Não, nós já vimos nas ruas as decorações de Natal, e então nós já devemos, então, em casa, já devemos nos arrumar para que, dessa forma, a gente possa também montar o presépio, montar a árvore de Natal e assim por diante. Como responder a essa pergunta? Então, do ponto de vista da decoração de Natal, vamos partir um pouco da história, ou seja, o tempo do Natal, nós já temos primeiros testemunhos do tempo do Natal do quarto século da Igreja, do quarto que vai até o sexto, temos documentos históricos que falam para nós já da descrição da celebração do Natal, sobretudo na Terra Santa, na cidade onde Jesus nasceu, lá em Belém. Porém, até, vamos dizer assim, ainda no período antigo da Igreja, o tempo do Natal se concentrava na liturgia. Não havia sinais, vamos dizer assim, como nós os conhecemos hoje, não haviam sinais de externos que pudessem caracterizar o Natal. Se concentravam realmente na liturgia. As pessoas iam para as basílicas, as pessoas iam para a igreja e lá celebravam liturgicamente a festa do Natal do Senhor. Sinais que vão acompanhando, além da liturgia, o Natal, eles aparecem na Idade Média. Sobretudo em 1230, já com São Francisco de Assis, na cidade de Greccio, na Itália, onde, pela primeira vez na história, ele realiza um presépio vivo, onde ele compõe os personagens que são descritos no Evangelho de Lucas. A partir dali, ele faz um presépio vivo, pegando esses personagens, caracterizando-os, e daí nós consideramos, então, o primeiro presépio vivo montado na face da Terra, que é atribuído justamente a São Francisco. Daí, então, nós vamos vendo que, da Idade Média até hoje, começam os sinais externos que caracterizam o Natal fora da liturgia. O tempo do Natal vivido em cada cultura, em cada região geográfica, ou seja, em cada país, em cada realidade de cidade, de vila, de acordo com a identidade própria daquela localidade, o Natal vai tomando, então, essas proporções maiores, além da liturgia, caracterizados por símbolos. Daí, então, nós vamos vendo a tradição do presépio, que começou com a tradição do presépio, esses sinais externos, além da liturgia do tempo do Natal. Nós vamos acompanhando depois a árvore, que geralmente são pinheiros que são de uma região ali norte da América, né, Estados Unidos, Canadá, aquela região do norte da América. Nós vamos vendo a luz que simboliza esse tempo, vamos dizer assim, de esperança. A luz nos dá uma orientação no escuro, e daí a interpretação seria essa: a luz, que é Cristo, então vem ao mundo, vem iluminar as nossas vidas, e dessa forma, então, o Natal se torna essa... O Natal vai sendo entendido como esse tempo novo, caracterizado por esta luz. Nós vamos vendo depois a questão do presépio. O presépio, nós temos uma tradição que muitas pessoas acompanham. Ele é montado, o símbolo, vamos dizer, cristão do Natal, que poderia ser retomado em nossas casas, é justamente a questão do presépio. Hoje é mais comum a árvore de Natal, as luzes, muitas luzes hoje nós vemos caracterizadas nas casas e assim por diante. Mas um símbolo que para nós cristãos poderia ser muito interessante retomá-lo é justamente aquele do presépio. A gente pode ver que em muitas de nossas casas nós não temos o presépio. O que é o tempo do Natal? O tempo do Natal é a vinda de Jesus. Nós recordamos no tempo do Natal a vinda de Jesus ao mundo por meio do seu nascimento. É o Verbo de Deus que se faz carne e habita entre nós. O protagonista do Natal, portanto, é Jesus Cristo. Sendo Jesus Cristo,
nós não deveríamos tirar a atenção daquele que é o protagonista do tempo do Natal. Mas, infelizmente, nós estamos perdendo isso, e isso se caracteriza sobretudo nas nossas decorações. Não é que isso não seja, a árvore é bonita para ser colocada, as luzes também. Existem decorações belíssimas em nossas cidades, onde nós estamos, mas do sentido cristão, nós não deveríamos perder o foco do protagonismo desse tempo do Natal, que é justamente Jesus Cristo. Daí nós vamos vendo, portanto, que nessa decoração que caracteriza já a chegada do Natal, além do tempo litúrgico do Advento, é caracterizado, portanto, pela árvore de Natal e pelo presépio. O presépio possui uma tradição de montagem que muitos de nós conhecemos também. No presépio, nós o montamos. Como nós podemos entender o presépio? Nós entendemos o presépio naquela representação do lugar onde Jesus nasceu. Portanto, ali nós temos a gruta, nós temos a manjedoura, nós temos os animais, porque nós sabemos pela descrição do Evangelho de Lucas que Nossa Senhora, tendo as dores de parto na viagem que eles fizeram de Nazaré até a cidade de Belém para o recenseamento, não encontrando nenhum lugar, porque justamente esse recenseamento fez com que as cidades ficassem mais lotadas, e daí então eles não encontrando um lugar próprio, um albergue ou um hotel, que naquela época existiam lugares destinados para os peregrinos que de passagem ficavam hospedados nas cidades, não encontrando nenhum lugar. O único lugar que eles poderiam ficar para não passar na rua aquela noite foi justamente uma gruta que era destinada justamente aos animais. Os animais, que a causa do frio naquele período, então eles eram acomodados naquele lugar e ali, portanto, Jesus nasce. Nós iremos falar um pouco sobre o sentido do presépio, como montá-lo, quais são as curiosidades também no que diz respeito ao presépio, sempre como um sinal de preparação e de espera nesse tempo do Advento, tempo que nos prepara para o Natal do Senhor. Voltaremos logo mais com o programa Questão de Fé. Voltamos com o nosso programa Questão de Fé pela nossa TV Nazaré, neste novo formato que você está percebendo, onde nós agora colocamos questões que dizem respeito à nossa vida de fé, para que dessa forma nós entendamos tantos mecanismos e tantas estruturas que de fato compõem aquilo que nós acreditamos por meio da nossa fé. Coisas que vão nascendo fruto de nossos questionamentos, de nossas dúvidas, que são as características de uma procura constante que nós fazemos em entender aquilo que diz respeito ao mistério de Deus na vida de cada um de nós. Nessa experiência de encontro com Deus, é claro que encontrando com Deus que é mistério, com Deus inefável, como a nossa linguagem humana, como a nossa vida humana, como o nosso pensamento pode se adequar àquele mistério que é sempre mais profundo daquilo que nós podemos imaginar. E isso, é claro, caracterizado em tudo aquilo que nós vamos vivendo do ponto de vista litúrgico, do ponto de vista sacramental, do ponto de vista moral, do ponto de vista espiritual na nossa vida de fé. E tudo isso compõe, então, uma série de pensamentos, uma série de questionamentos que vão vindo e que vão nos ajudando a entender de fato o que o Senhor é e o que o Senhor significa para a vida de cada um de nós. Nós então estamos acompanhando o tempo do Advento nessa exposição que estamos fazendo a partir das perguntas que são feitas por esse tempo do Natal. Falamos o que caracteriza o tempo do Advento, o que caracteriza o tempo litúrgico do Advento naqueles elementos de preparação e de espera. Falávamos quando inicia cronologicamente o tempo do Advento, cronologicamente pelo fato de que onde precisamente nós poderíamos considerar tempo do Advento e até aonde ele vai. Nós vimos depois que o tempo do Advento, composto pela cor e caracterizado pela cor roxa, é já um tempo que anuncia para nós a chegada do Natal. Tudo isso do ponto de vista litúrgico nós vimos, mas na experiência do nosso dia a dia. E daí nós começávamos falando que, apesar, por exemplo, de
não temos familiaridade, talvez, com, somos católicos, ou então temos um aspecto religioso em nossa vida, temos uma sensibilidade religiosa, mas vamos perceber, o que que nos faz perceber que está chegando esse tempo do Natal? E aí nós falávamos que uma característica importantíssima que faz com que nós entendamos o início do tempo do Natal são as decorações, que já vemos aí nas ruas, nas lojas, a decoração com as luzes, com jogos de luzes, a decoração feita com as imitações, vamos dizer assim, da neve, né, a cor branca que simboliza justamente a neve, que caracteriza o tempo do inverno, onde em muitos países o Natal é celebrado e a neve, portanto, se torna também um símbolo externo do Natal. Daí nós falávamos também do presépio, do ponto de vista cristão, do ponto de vista religioso. Para nós, o que caracteriza em nossas casas um símbolo que nos faz preparar para o tempo do Natal é a montagem do presépio. Este presépio, que é a imitação, poderíamos assim dizer, do local onde Jesus nasceu. É a representação do local onde Jesus nasceu. Dizíamos que os sinais externos do tempo do Natal, eles começam na Idade Média. Antes da Idade Média, ou seja, na Idade Antiga, o Natal se concentrava precisamente na liturgia. A liturgia na missa, onde se celebrava na vigília, a vigília, ou seja, a espera do nascimento do Senhor na noite, e depois a missa do dia da vigília, no dia de Natal. A partir da Idade Média, essa questão da representação dos sinais externos do Natal, nós as encontramos já com a primeira representação do presépio feita por São Francisco de Assis em 1230 aproximadamente, e dali então nós vemos as proporções dos sinais externos que foram desencadeando uma expressão cultural em cada país, em cada região, em cada realidade onde o Natal é vivido. Daí vão aparecendo as árvores de Natal, os pinheiros, ou hoje, não necessariamente um pinheiro, mas pelo menos uma árvore que nós vemos, uma planta, já com adornando com as luzes de Natal, com as bolas de Natal, com a neve ali colocada por meio e representada por algodão, então já se fazem produtos que imitam a neve e assim por diante. Mas para nós cristãos, e aqueles que têm sensibilidade religiosa, sabendo o sentido que do Natal, tendo como protagonista a pessoa de Jesus, montam o presépio. Mas aí a pergunta vem, padre, quando montar o presépio? Porque já dizem que o presépio deve ser montado terceiro domingo do Advento. Alguns dizem que o presépio deve ser montado no primeiro domingo do Advento. Outros já começam a montar o presépio em casa com os primeiros sinais de decoração de Natal que já começam a aparecer nas ruas. Mas existe um tempo específico para a montagem do presépio? Ou existe um tempo específico para começarmos em nossas casas a organizar os enfeites de Natal? E a resposta é essa, ou seja, não há um tempo preciso. O que pode acontecer é que nós podemos acompanhar o tempo litúrgico, onde a preparação para o Natal começa com o primeiro domingo do Advento, e se nós quisermos, então, poderemos já iniciar a preparação, já podemos iniciar a decoração de Natal em nossas casas a partir do primeiro domingo do Advento. É claro que não seria considerado um pecado ou alguma coisa anticristã, por exemplo, nós começarmos a decoração de Natal, ou até antes do Advento, ou no meio do Advento, seja a partir do segundo domingo, ou do terceiro domingo do Advento. O importante é que haja um período onde nós já comecemos também externamente a poder preparar esse tempo do Natal por meio desses sinais externos. Então, a resposta seria essa. Agora, é claro, para você
que já desde a sua infância, para você que já tem uma tradição, conserve essa tradição. Não significa que dizendo aqui agora, então se não existe um tempo específico para podermos começar a montagem do presépio, então significa que agora eu estou desorientado no que diz respeito a onde começar a montar e a me preparar para o Natal. Não, se você já tem uma tradição com um tempo específico de montagem do presépio, de preparação da casa, com os enfeites de Natal, conserve a sua tradição. Agora, aqueles que de repente não possuem uma tradição e tendo dúvida, porque escutou de um ou escutou de outro informações que não coincidem, então saibam que, na verdade, se você quiser acompanhar o tempo litúrgico, então seria propício você começar a preparação da sua casa com os enfeites de Natal com o tempo do Advento, né, que é caracterizado no primeiro domingo do Advento, domingo posterior à solenidade de Cristo, Rei do Universo. Mas, padre, como se a solenidade de Cristo, Rei do Universo, a conclusão do ano litúrgico e o primeiro domingo do Advento é o início do Advento, qual é a data precisa que esses dois acontecimentos, esses dois eventos são realizados? É claro que existem determinadas festas e tempos na Igreja, sobretudo do ponto de vista litúrgico, que não tem uma data precisa. Eles vão acompanhando sempre o ciclo, sobretudo, do dia de Páscoa. O dia de Páscoa para nós é a referência de toda a movimentação e a dinâmica do ano litúrgico, e nós não temos um dia preciso da Páscoa, é sempre em base à montagem do calendário daquele ano. Depois iremos fazer, quem sabe, um outro programa já no tempo da Páscoa para poder explicar melhor como foi difícil nós montarmos esse calendário da Páscoa, foi motivo até mesmo de divisões e de embates teológicos no que diz respeito a como iniciar a Páscoa, aonde iniciar a Páscoa, duas regiões iniciam Páscoas em dias diferentes, ou seja, não foi fácil realmente hoje chegarmos a essa estrutura que temos hoje do dia de Páscoa. Mas para dizer que é em base a essa Páscoa, em base à data de Páscoa, que nós vamos então vendo todo o calendário do ano litúrgico. Mas geralmente é ali no período do final de novembro que nós temos a solenidade de Cristo, Rei do Universo. Nesse ano, por exemplo, último domingo de novembro, então sempre o último domingo de novembro nós temos a celebração da solenidade de Cristo, Rei do Universo, e vai, a partir daí, começa o tempo litúrgico, que coincide ali no início de dezembro, o primeiro domingo do Advento. Daí você já tem então em base aquilo que pode ser o início da decoração de Natal. Se você quiser acompanhar esse tempo litúrgico, então já pode ser ali naquele período entre final de novembro e início de dezembro, acompanhando o tempo litúrgico. Daí nós podemos então entender que começa o tempo do Advento e aí nós vamos vendo depois outros aspectos do tempo do Natal, que caracterizam para nós, então, aquilo que é a festa do Natal do Senhor. Uma outra pergunta que pode ser feita e que geralmente já escutei também por aí numa possível resposta, mas como viver esse tempo do Natal a partir do ponto de vista religioso espiritual? Essa pergunta é interessante porque ela demonstra alguém que, de repente, está já, vamos dizer assim, cansado, ou então está assim já que indiferente ao que diz respeito a toda a temática que nós encontramos do Natal, que foge muitas vezes do sentido próprio dele, que é a centralidade da pessoa de Jesus Cristo, a sua vinda ao mundo. Daí como nós poderíamos falar então desse tempo do Natal do ponto de vista espiritual, do ponto de vista religioso, mesmo no mundo ou talvez na sociedade que está perdendo esse sentido próprio do Natal?
Duas palavras me vêm em mente. A primeira é a solidariedade. Por que solidariedade? Solidariedade pelo fato de que, se nós centralizarmos a pessoa de Jesus nesse tempo do Natal, o que é a encarnação de Jesus Cristo? A encarnação de Jesus Cristo, o nascimento de Jesus Cristo, é o momento em que Jesus ele assume a nossa humanidade. Ou seja, Jesus Cristo ele já existia no seio do Pai. Tanto que nós poderíamos falar de Jesus Cristo na criação do mundo, podemos falar de Jesus Cristo nas teofanias do Antigo Testamento. E você poderia me perguntar, mas padre, por que se pode falar de Jesus Cristo? Já que Jesus Cristo nasceu, precisamente, vamos dizer que, por tradição, ele nasce nesse tempo agora de 25 de dezembro. Só que temos uma oscilação, ou seja, um cálculo aproximativo que provavelmente coincida com esse período, mas geralmente existem questões históricas, que também, quem sabe aqui nos nossos programas nós poderemos falar. Ou seja, então, nós vamos dizendo que, dessa forma, o Jesus vem ao mundo, assume a nossa humanidade, para que dessa forma ele seja solidário com a nossa humanidade. Mas antes ele já existia. Por que ele já existia, padre? Porque na nossa doutrina católica acreditamos que o Pai, o Filho e o Espírito Santo sempre eles existiram. Nós não poderemos falar somente do Pai, nós não podemos falar somente no Filho, nós não podemos falar somente do Espírito Santo, mas nós, quando falamos do Pai, falamos do Filho e falamos do Espírito Santo. Quando falamos do Filho, nós falamos do Pai e do Espírito Santo. Quando falamos do Espírito Santo, nós falamos então do Pai e do Filho. Dessa forma, se nós levamos em consideração essa dinâmica, significa então que na criação do mundo, na criação da nossa história, nós já temos a presença de Cristo, nós já temos a presença do Espírito Santo. Padre, então, se Jesus já existiu na criação do mundo, já existiu nos textos do Novo Testamento, então, por que nós falamos dele a partir do seu nascimento? Por que que nos textos do Antigo Testamento nós falamos então de Deus, mas não vemos mencionado Jesus Cristo? Nós só vemos mencionado Jesus Cristo no Novo Testamento justamente com o seu nascimento. Daí nós vamos justamente entender nesse tempo da Páscoa, nós vamos entendendo o porquê, né, ou como nós vamos ver aquilo que é a centralidade da pessoa de Jesus. Uma outra pergunta que também pode nos ajudar a entender é justamente essa. Se a festa da Imaculada Conceição cai no domingo do Advento, o que devemos celebrar? Existem algumas festas que, com certeza, elas coincidem nesse tempo do Advento ou no tempo da Páscoa, ou no tempo da Quaresma, nesse caso. Nesse caso, quando uma solenidade ela cai justamente no tempo da Quaresma ou no tempo do Advento, nós devemos celebrar, dar uma pausa naquela celebração, naquele tempo, naquele período do Advento, da Quaresma, naquela sobriedade litúrgica, para poder concentrar no mistério que nós estamos celebrando ali naquela solenidade, naquela festa litúrgica. O tempo do Advento é um tempo litúrgico que tem um ciclo, tem um período que se estende. Existem algumas festas que são específicas e próprias de uma celebração. Nesse caso, nós temos as festas de preceito, por exemplo. Temos algumas festas que nós poderemos falar de uma maneira mais detalhada em algum de nossos programas. Nesse caso, a festa da Imaculada Conceição é uma festa de preceito, porque nós recordamos um dogma dos quatro relacionados à Nossa Senhora, e alguns acontecimentos relacionados à vida de Nossa Senhora nós as recordamos por meio da liturgia. Dessa forma, então, quando essas festas coincidem e caem no meio do tempo do Advento ou no meio do tempo da Quaresma,
nós então devemos celebrar aquela festa. Isso significa que a cor muda, por exemplo, tiramos o roxo e colocamos o branco, mas logo depois dessa festa retomamos novamente aquele tempo que nós estamos vivendo, que é o tempo do Advento ou o tempo da Quaresma. Portanto, quando, por exemplo, na festa da Imaculada Conceição, que irá acontecer no dia 8 de dezembro, já no meio do tempo do Advento, nós damos uma pausa, vamos dizer assim, entre aspas, né? Damos uma pausa no tempo do Advento, na própria preparação em si, para poder centralizar naquele dia, naquele momento, a festa da Imaculada Conceição. No outro dia, nós já retomamos o tempo do Advento de uma maneira específica. Então, meus irmãos e irmãs, este é o novo formato do nosso programa Questão de Fé. Você pode enviar as suas perguntas para a nossa Fundação Nazaré de Comunicação. Vai ser muito interessante, né, você poder enviar as suas perguntas para que dessa forma a gente possa responder. Aqui você está vendo na sua tela, então, o número que você pode discar para poder enviar as suas perguntas. Você pode também mandar por e-mail e assim nós teremos o prazer de poder ir respondendo aqui em base às temáticas que dizem respeito à nossa doutrina, na liturgia, na moral, nos mandamentos, na vida sacramental, na vida de fé, no dia a dia da espiritualidade da nossa vida e assim por diante. E dessa forma, queremos conceder a você, meu irmão, minha irmã, esta bênção que possa servir para a sua vida, para a sua família, para a sua casa e a todos aqueles que precisam. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.